E aí, mano? Nossa, boa. Beleza? Johnny Knox viu aqui com mais uma Super Gameplay pra vocês hoje de iate. Lucão, Pussy vai cantar, hein? Pegaram meu pius. Deixa o moleque aí. Eu sou de caveira. Ah, Lucão de caveira, meu Deus! Lucão de caveira, meu Deus! Não, pois vai, pega vai, logo, pega. Agora que eu lembrei. Peguei Valkyria. Deixa eu trocar aqui a estampa aqui pra mim ver. Vai dar tempo! Boa! Ah, mano, não acredito que você soltou o Jäger no último segundo, Rosa. Nossa, mandar de bater você, velho. O Rosa, ele é cheio de fazer isso, mano. Cara, no último segundo, cara. Eu só fui de band porque ele tava de Jäger, velho. Vai lá, mano, vai lá, rapidão. Eu caí no sapão, velho. Pelo amor de Deus. Bom, vamos lá. Drone. Ninguém estourou essa sua mãe. Mano, essa estampa aí, é muito bonita. Qual você tá, Jerry? Eu comprei agora aí do... Cara, vai dar tempo, mano, de lá. Mas que vista linda. O drone é legal, hein, Scry? Olha lá, olha lá. Principal lá já tem, hein? O Scry, tá aí, hein? Olha, deram o tiro já, nego. Calma, você. Que tutu. Boa, Scry. Olha o drone da Twitch aí, atrás de você. Ô, por que tá os três aí, mano? Aí, ó, o mestre, ó, o Pulse. Aí, ó. Mentira, não morreu. O Buck tá miado, hein? Lá fora. E o... Quem é esse dog aí? Ó, tem gente subindo. Twitch, ó. Twitch aí, ó. Twitch ali na escada. Na escada nas suas... Boa, Rosa. Olha lá, olha lá, Rosa, mais um lá, ó. Termite, Rosa. Sky, aí mesmo. Aí embaixo, Sky, desceu. Porra, Scry, é só eu e você, hein, Scry. Tem jeito, lá, Romeu. Tem jeito. Scry, vai esse pixel aí, ó. Ixi, mas deixou a porta aberta aqui, droga. Dá mira aí na parede aí, ó. Vê se não tá subindo pela academia, pela cozinha aí. Não tá. Tem latinha? Tá lá no mesmo lugar, Sky. Lá naquela escada. Tá suave. Tá a Ashe lá. Não, Ashe não. É a Twitch. Eu matei a Ashe nesse do round, então a Ashe não é. Não. O Termite tá lá na principal, Johnny. Ó, o Termite entrou aí, ó. Entrou lá no Twitch. Tá embaixo. Vai indo pro segundo também. Ó, o Termite ali, ó. Não marca. E janela do... Aqui, a janela aqui? Essa é da frente aí. Não. Do esquerdo. Lá atrás. Esquerdo. Não é essa. Aí a Twitch. O Termite tá lá atrás. Aonde tá o Termite? Lá atrás na onde, cara? Restam 15 segundos. Calma, velho. Restam 10 segundos. Não é da frente, é. Ih! Segura essa kill, moleque! Beer! Eu tinha pedido pro moleque quebrar alguma janela, não sabia qual era, velho. Ixi, nega, não lembro. Passa no meu outro cartão, amor. Passa no meu outro cartão. Amor, passa no meu outro cartão normal, pode passar. Tá bom, beijo, tchau. Tchau.
Não lembro a senha do cartão. Não lembro, não. Ah, deixa eu tentar aqui. Sobrou capitão pra mim, né? Capitão sem granada. Ah, tá sem granada, capitão? Tá. O que ele tem agora? Claymore. É Claymore e flash. Flash. Os caras zoam, hein, mano. Nossa, capitão era... E nerfar a arma do capitão. De novo, não. Sim, é sério, tava dando 50. É, quase 50. Eu sei que bufaram a do Blackbird, velho. Agora o tempo do ADS tá igual antes, velho. Tô sabendo nada desse do capitão, não. Tá ligado? Cozinha. Aí cassino não é, hein. Nossa, pegaram a cozinha, velho. Os moleques estão retardados mesmo. É, e não veio termite. Nós é mais retardado ainda. Tá derribando, meu parceiro. Quem é ribando, Lucão? Aqui, ó. Meu Deus! Tô zoando, hein, Lucão? Te chamo. Mano, a minha mira tá boa, viu, velho? Falar pra vocês. Ó, um dia que eu fiquei jogando, Rosa. Eu joguei, tipo assim, só ontem, tá ligado? Vem, nego, vem correndo! Vou por aqui por baixo, velho. Ah, que filha da puta, se for perto. Eita, mano. Tá de pus dando objetivo, se puder. Matei! Da onde você morreu aqui, ô? O Jackal. Quem é o Jackal que morreu? Smoke tá na segunda frente. Tá aí mesmo, você não é da frente do objetivo. Tá, pô, deitei smoke aqui atrás. Deitei smoke. Johnny, vem aqui, mano. Ah, tá deitado bem aqui, ó. Tá indo. Vai, pega a kill lá. Deitado aqui, ó. Obrigado, meu Deus. Caralho, que eu só assustei. Deixa eu se fuder. Pô, e a mira tá como? Cavala! Eu acho a arma da Twitch 10 vezes melhor que a da Ash, velho. Ah não, gamer, na moral, viado. Ah não, pode jogar. Mulher vai pegar a cozinha? Não, caralho. Eu tô de pulso, fica só. Não vou jogar de pulso, não, mano. Menos um. Ei, meu amigo, o que você quer? Nossa, na moral, velho, eu matei cão ali, mas pelo de amor de Deus, tira ninguém a bosta, quer. Ei, cão. Fala. Júlio, você não tá gravando, não? Qual a sua placa-mãe? O cara tá perguntando pra mim qual é a minha placa-mãe. Tô gravando, pô. Eu vou reforçar o sapãozinho lá. Tá me tirando. Tá gravando mesmo? Lógico. É lógico! Em pegar o drone da Twitch aí, dá um salve! Salve! É sério mesmo? É. Tava aqui em cima. Não abre o pixel da mira sem necessidade, hein? Senão a gente tá ferrado. Vai acontecer o que aconteceu. Põe o pixel dela aqui, ó, Johnny, pra mim. Onde você quer? Põe o pixel dela aqui, ó, quer dizer, aqui, ó. Aí. Mas aqui você vai ficar perto da parede, nego, ó. Perto da porta. Então foi no outro. Corredor? Não, aí ela dá de frente com nós. Não, ali, ó. Não, aí fica mirado nós ali, aqui, dentro. Ó, não? Não, aqui é bom. Aqui, ó. Então vem, faz aqui na escada. Já era. Aqui, ó.
Corredor aqui, ó. Carregando. Eu não tô conseguindo fechar essa porta aqui. Pô, Lucão, vê se você consegue fechar essa porta. Não consigo, não. Ô, gamer. Fica aí, dá um tiro no meu pé, daí. Vai mais longe, eu te pego no meu pé. Vai mais longe, eu te pego no meu pé. De pistola. Faz um mute, eu acho. Pera aí, estilei. O pé, velho, vai. Aí, você sabe. Ixi, o moleque foi pra frente e pra trás aí. Obrigado, meu lindo. Ó o drone aqui, ó. Dronar aqui, ó. Aí, ó, Scry, ó. Ai, meu Deus. Aí, ó, aí, ó. Parou, velho. Tá um em cada porta, um em cada porta. Tá um em cada porta. Cuidado, game. Sai daí as costas aí, game. Ô, louco, mano. Mata aí, pô. Que isso? Boa, Rosinha. Esse vídeo vai com mais um videozinho pro canal GG Cone. Quem chama você de Cone? No BRMK Strike. Ah, que eu matei ele, tipo... Pode ir, nego. Só que é pra você jogar, pra você matar com ele, hein. O bicho vai pegar pro seu lado, hein. Vou te dar um TK. Ô gamer, pega a Twitch lá, mano. Deixa eu lá uma diagem só. Obrigado, amigo. Eu falei assim, ele me chamou de coin, né? Eu falei assim, chora loser. Quem era o cara que chamou você de coin? Beleza, ourinho, o cara me chamou. Quem é o cara que chamou? É o Hyper? O Striker. Striker? Ah, tá. BRMZ. Esse Tux aí, ele varou sem querer. Sim, ele tava. A última bala da arma dele varou a galerinha ali e matou eu, velho. De novo, telefone! Que droga. Ai, caramba. Olha o fio separado, dá choque. Oi. Ô, Lucão. Vai dar uma Te amo, tchau. Vou fazer nossa, vou só pão. Meu Deus, a menina quer comprar uma suga pra mim. Aqui, inserção em 10 segundos. Recruta, hein? Aonde que é? Lá no... Não marca no meu drone, seus putos. Não marca no meu drone, velho. Tô marcando no meu, pô. Vamos lá, time! Bi! Pá, pá, vou matar! Pá! O é tonto, né, cara? Nossa, boa, Lucão! Que... Olha essa balinha! Aí eu vou rushar, hein? Eu tô por causa de um cara aqui, velho. Drone preparado. Pulsa atrás do armário. Olha o mestre aí, Nathan. Ah, tá deitado no chão, Jäger, vagabundo no corredor. Isso aí, manos. Boa, time. Então é isso aí, mano. Muito obrigado pra você que assistiu, que curtiu até agora essa ranked. O meu agradecimento de coração. Fiquem com Deus. Até a próxima ranked. Valeu. Fui.